Excelentíssimo Senhor Governador da província TED, Excelentíssimo Senhor Régulo, da localidade de Moati 7, líder do primeiro escalão, Excelentíssimos Senhores Diretores da Val, prezados convidados, caríssimos colegas, minhas senhoras e meus senhores. Em nome da Val, quero antes de mais desejar a todos boas-vindas e um bom dia. Com muita satisfação que nós estamos aqui hoje, nesse momento, para a gente marcar o início da nossa pré-operação, onde nós vamos iniciar a remoção, a extração dos materiais estéreis, rochas, solo, terra, que não tem valor econômico e que recobrem o carvão. Porque quando a nossa planta de beneficiamento de carvão estiver pronta em junho de 2011, nós precisamos ter o carvão liberado, pronto para ser extraído, encaminhado à planta para então nós iniciarmos a nossa produção e venda dos produtos oriundos aqui do nosso projeto. É um primeiro dia de uma longa jornada que todos nós juntos vamos enfrentar. Queremos fazer do projeto Moatize um projeto exemplo para todas as empresas, para todos os grandes empreendimentos, seja aqui em Moçambique, seja em qualquer outro local. Eu conversei com uma senhora logo que eu cheguei, ela foi até a machamba dela, que deve ser uns 7 quilômetros da casa dela, e ela pegou 3 ou 4 espigas de milho e voltou para casa, e tinha muito milho ali. Eu parei de se mamar, porque não leva mais milho. Ela não compreendia que se ela já levasse, sei lá, 4 ou 5 vezes aquela quantidade de espigas de milho, ela poderia ficar sem na machamba por uns 3 ou 4 dias. A sensação que dá é que eles não têm muita preocupação com o dia seguinte. Eles estão preocupados mais com o aqui e agora, não tem muito projeto de vida, principalmente quando a gente pergunta para eles assim, mas o que você vai fazer daqui a alguns anos? A primeira coisa que ele vai te dizer, o meu tempo de vida, até 30 anos, depois disso, praticamente, eu vou morrer, né? Então, eu não tenho que projetar muitas coisas a longo prazo. E a gente vê isso, né, no depoimento das pessoas, né, que eles têm isso na cabeça mesmo, né? Tem um período do ano, quando eles viviam aqui, eles andavam, muitas vezes, 8, 10 quilômetros para conseguir água para beber. Essa impossibilidade, né, da melhoria da qualidade de vida, isso pode se alterar. Mas isso depende muito da postura também da pessoa, da contribuição, o que, que eu vou buscar, o que, que eu quero para o meu futuro. E a gente tem contribuído muito para isso e temos aprendido com eles, né? Porque, principalmente com o ritmo, né, também, porque o nosso ritmo é muito acelerado e isso também é prejudicial para a gente. Então, quando a gente chega aqui, é que a gente se depara, afinal de contas, tem uma outra forma, né? Existem outras coisas que é possível de fazer.
você precisava de ver aqui, ó, ó, que saiu o asfalto aqui, nós vira para ali um pouquinho, tem uma escola ali, um rancho caindo, é cheio de pedra, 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 igual tá aquele monte de pedra ali, ó. Aí eu entrei lá e vi uns quadros pendurados assim nos pau caindo assim, falei, o que que é isso aqui? É uma escola. As crianças sentam em cima, ficam em riba daquelas pedras e assistem aula sentada em cima daquelas pedras. Os pais não têm coragem, porque até de facão você arruma um pedaço de pau, uma tora de pau, põe lá dentro e faz um banco. Eles não têm a criatividade de fazer um banco para sua criança sentar. Fica assim, eles ficam querendo ganhar. Quer que o governo ou alguém vai lá e dá para eles. Tem muitas coisas que você tem que fazer, gente. Se você ficar esperando que a pessoa vai pôr a comida na sua boca, você vai ficar com fome. Sempre viveu de grupo, né, essas cabaninhas deles, e vivia a família toda ali, se torna uma família, e não tem assim aquele poder de adquirir uma área e falar, essa é minha, eu quero ter minhas plantações, eu quero ter meu boi aqui, quero ter meu cabrito aqui, e não vou deixar meu cabrito sair para ir para o vizinho. Eles não têm isso, ele cria solto. Aí ó, tá tudo solto. Não tem controle, não tem ninguém olhando. Todos eles aqui têm quase um hectare de quintal que dá para produzir mantimento para a despesa de uma pessoa. Aqui, ó, a maior parte desse milho que você está vendo derrubado aqui, ó, foi os cabritos que derrubou. Ó. Então você vê uma área que a gente plantou para poder apoiar eles na alimentação, os próprios animais deles estão comendo tudo. Tudo, tudo, tudo. E eles ficam com fome. Eles não comem cabrito? Não. O animal, o cabrito come o alimento deles e eles não comem o cabrito. Os rebanhos, sobretudo os animais em geral, não só os rebanhos, mas qualquer, né, qualquer animal, ele é solto, ele é muito domesticado, não é um recurso para a família. Veio uma cabrita assim, num monte de tijolo daquilo ali, ela chegou, subiu, passou as patinhas dela assim, puxou os tijolos e comeu o pé de manga. Com esses cabritos na porta deles, eles não tem jeito de ter nada, não tem vida, fica sem vida a casa deles. Ele usa o cabrito por ter. O cabrito fica velho, vai até morrer na mão dele, ele não consegue vender o cabrito. Ele não vende, ele não usa para negócio. A visão que eles têm desse cabrito não é a mesma que a nossa, que vai ver o leite, a carne, a pele. Enfim, eles estão vendo ali uma moeda que eles precisam ter à mão para a hora que precisar. Sua cultura que está trazendo fome, fazendo mal para a saúde. Então a cultura dessa não é a cultura de você estar preservando ela. Essa questão de filantropia não é exclusiva do projeto da Vale. Ela é uma característica muito comum em África. O continente sempre recebeu muita doação. Né? As pessoas têm mesmo já essa cultura de ganhar as coisas sem ter um esforço, sem se preocupar em buscar.
E se a gente deseja mesmo trazer um programa vasto, robusto e sustentável para essas famílias, a gente não pode partir para a filantropia, porque, como eu disse, uma hora a empresa tem que sair e vai deixar aí um legado muito ruim para as famílias se elas não puderem sobreviver sem a empresa. Então, em todas as intervenções que eu tenho, tanto com o governo quanto com as lideranças, eu sempre tento trazer para eles a estratégia do nosso negócio, a estratégia da atuação social da Vale, de modo que eles possam entender que a filantropia ou a doação não faz bem nem para quem recebe, nem para quem dá. Aqui, nós ainda está em construção ainda da escola, então não está terminado, mas assim que terminar, a gente vai pegar as crianças e ver se a gente forma as crianças, ensinar desde pequena a plantar, a tirar o leite, ao manejo do gado, como é que cria o gado. Então a intenção da gente é passar isso para eles e começar a ter fartura, começar a ter vida o quintal dele. Estamos aqui para lembrar a todos que cada passo que no dia a dia damos em frente é uma forma de juntarmos os nossos milhões de braços aos milhões de braços dos outros moçambicanos para, pedra a pedra, todos os dias, garantirmos que esta luta contra a pobreza, enfim, possa um dia triunfar. Esta é uma etapa que pode simbolizar a realização dos nossos sonhos. Nós carregamos aquelas panelas de barro grandes, que a gente chama aqui de bilhas, mais ou menos à altura do joelho. Quatro homens meus não conseguiram levantar aquilo. Tentar carregar não conseguiram. Foi preciso 7 pessoas para carregar aquilo. 7 pessoas para carregar. Quando disseram, não estamos a conseguir carregar, só encarregar, isso não é possível. Eu fui para lá, tentei mexer, o que é que tem isto aqui? E a senhora disse, carreguem, mas não abram. Se espreitarem, vocês morrem aqui, agora. Conforme eu dizia que na sua retirada de lá da zona do Chipanga para 25 de setembro, para a KTM, para outras zonas, para essas duas zonas de reassentamento, eles tinham um indivíduo que era o coveiro, fazia todo o ritual lá do cemitério. Como não despediram os espíritos, a primeira coisa que houve quando chegaram aqui foi a morte dele. E ele morreu. E perseguiu outro rapaz. A casa é tem uma viúva aí, mãe. Perdeu criança de 18 anos. E essa fim de semana perdemos uma criança que tinha 2 semanas. Mas tudo isso, o espírito que não está a andar, nem aqui o nosso lar mesmo, nós que temos lar, não estamos a viver bem. Criança, quando dormir, acorda à noite, não podemos despedir e depois deixa a pessoa aí viver. Devemos despedir todos que viviam lá, fazer essa cerimônia, a sabendo que ninguém vai viver mais aqui. Podíamos nos fazer isso, para todos os espíritos andarem na nossa atrás, saber que nós somos tirados, estamos de outra maneira. Muitos dos sítios que a gente mexeu aqui eram sítios em que as pessoas já tinham posto lá as raízes delas, né? Já estavam cientes de que daqui não sai, daqui ninguém me tira. E de repente, puf, aparece o projeto. Aí as pessoas têm que sair. Então, algumas pessoas levaram cerca de 7 dias já a vasculhar onde que tinham escondido aquela proteção delas tradicional, coisas assim. Porque não podiam sair de repente. Era um impacto grande. É uma coisa que eles colocam na cabeça deles e acaba às vezes se tornando, virando uma traseira. Porque se você invocar que está enfeitiçado e que vai dar tudo errado na sua vida, vai dar tudo errado, porque tudo que você for fazer, sua cabeça não está boa. Agora, se você olhar para frente, acreditar em Deus e falar que aquilo nada, se traçar um plano de vida e trabalhar com fé em Deus, você vai conseguir as coisas. Agora, se você inculcar que você está enfeitiçado, que nada vai dar certo, não vai dar certo. Porque é você mesmo que está te enfeitiçando.
É a mesma coisa andar com as máquinas pequenas. E aí você tem um porto hermético. Navio aí, mano. Isto precisa de engenheiro. Navio aí? Yeah. Ah, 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 ah. A altura de uma casa. Pode ir radiador, se de uma vez. Tenho 1,65m. Ele não sei tem quantos metros. Só para ver. Minha casa, até ali assim. Ah, não vale a pena, não vale a pena. Aqui terminou. Essa empresa. E uma coisa muito importante, vocês imaginem o tamanho, são técnicos moçambicanos que vão conduzir este caminhão. São daqui de Tete. Então eles foram preparados, foram treinados aqui em Moçambique, depois foram para o Brasil. E pessoas que são nossos irmãos, nossos filhos, que eles que conduzem, que vão pôr o caminhão a funcionar. Ok? Amanjaka! Então vamos fazer foto. Em qualquer lugar deste país que você ia, nessa... quando se falava da Vale, todo mundo já sabia. Então havia uma expectativa muito grande com relação à questão do emprego. E até hoje existe. Todo mundo acha que a Vale tem condição, né, de absorver toda a demanda com relação à questão do desemprego, quando na verdade não é isso. E hoje há uma procura imensa, né, principalmente aqui na Vila de Moatize, por novos talhões, que eles chamam, né? Novas famílias querendo ocupar, e já não existe, né, terra disponível aqui no perímetro da rua, né, pra, da vila, né, para ser atribuído. Se você pensar em abril de 2009, nós tínhamos para Tete, saindo de Maputo, 3 voos semanais. Hoje, um ano depois, temos aí aproximadamente 3 voos diários de segunda a sexta e 2 voos diários no final de semana. É um vetor de desenvolvimento muito grande. Cabe a nós gerir um pouco essa questão para que as pessoas tenham tempo de digerir todo esse desenvolvimento e conseguir reagir. O chefe da família, que é o pai que está aqui no projeto a trabalhar, é mais sacrificado. Ele trabalha endividado, vive endividado e morre endividado. $100 não é nada hoje em dia. E nosso salário está embaixo de $100. Vamos dizer que isso é melhoria de vida? E eu só espero que eu veja esse desenvolvimento ainda vivo. Porque agora cantar que Pateto vai desenvolver, todo mundo canta isso. A empresa pode fazer de tudo que ela deseja para a melhoria das comunidades, mas ela tem que tomar cuidado com essa linha tênue que é a atuação corporativa e o que é responsabilidade do governo, né, o que é o papel do Estado em cada um dos países. Esse é o cuidado que a Vale tem. Então, a gente não toma o lugar do Estado nem do governo. A gente pode ser um grande parceiro deles na solução de problemas. Foi aqui dito que este empreendimento tem que servir de exemplo. E nós queremos que este empreendimento sirva de exemplo. Nós temos no nosso programa quinquenal do governo que durante este mandato queremos ter mais minas abertas. E essas minas serão abertas se este empreendimento tiver sucesso. Por isso viemos para dizer a todos muita força, para dizer aos moçambicanos que olhem para este projeto como um projeto seu, que valorizem este projeto como um projeto seu, e aqueles que têm o privilégio de estar aqui a trabalhar, que dignifiquem a oportunidade que este empreendimento está a dar. Fazendo isso, estaremos a valorizar-nos como moçambicanos, estaremos a valorizar-nos como pessoas, e estaremos a dar valor à independência que nós conquistamos. Ah, é difícil, porque não queria sair. O seu governo disse, tem que sair. Tivemos a chorar desempregos. E para eliminar o emprego, eu disse que nós, os brancos apareceram para nos abrir, tinha carvão para nós trabalhar.
para não haver vadia, para não haver ladrões. Sem trabalho, não há vida. Nós queremos que os nossos filhos sejam empregados, porque quando nós queremos não querer coisa sair daqui, então significa que os nossos filhos não devem haver emprego. Gota lino. Tanga la nguku hili. Verana nani? Imambo ana madana mutitewele. Eu não sei se é de coração, eu vou procurar de todo o meu coração.
Super jazz band pano pansakama timba nyimbo ya kumwalira kwa makolo wanga. Namaste. Invite.